told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt. Oi, oi, divinas-divinos, tudo bom com vocês? Gente, eu sou a Dalica e seja bem-vindo ao canal. No vídeo de hoje eu vou falar a experiência que eu tive tomando a bebida que aumenta os seios, tá? Eu senti no começo, tá, mais ou menos com uma semana, os seios parecem dar uma inflada, assim, você sente pinicar um pouco, parece que ele tá pesado, é uma sensação. Mas, assim, no decorrer você vai notando que ele vai realmente aumentando o volume. Nessa bebida, ela contém o feno grego, e o feno grego, ele aumenta o estrogênio natural do nosso corpo. Então, ele faz que o nosso corpo produz mais estrogênio, E com isso aumenta as glândulas mamárias, por isso que eu sinto essa sensação. Então eu costumo tomar essa bebida por um mês, atualmente eu não estou tomando, tá? Eu tomo por um mês, paro, daqui 3 meses eu tomo novamente, tá? Eu tomo continuamente, tá? Todos os meses. Então eu sempre faço essa pausa. Então quando eu estou tomando e mesmo durante a pausa, eu uso esse aparelho, tá gente? O aparelho é extensor de bumbum e seios. Dá pra fazer com ele 3 exercícios, potencializa mais ainda essa bebida. Tá bom? Não quer dizer que se você não tiver esse aparelho e tomar a bebida, você vai ter resultados mesmo assim. Mas com este aparelho, eu achei que foi bem melhor, tá? Eu achei que o resultado foi bem mais rápido. Então, eu vou deixar o link da loja onde vende esse aparelho aqui embaixo nos comentários, na descrição, tá bom? Sem falar que com ele dá pra fazer exercícios que aumentam o bumbum, desenho contorno do rosto. Tem variedade de vídeo no canal aqui que eu falo sobre ele, até mesmo ensino a fazer os exercícios, tá? Depois você dá uma conferida aqui no canal. Então, essa bebida, ela é muito potente, tá, gente? Ela realmente funciona. Mas eu sempre recomendo que você converse com o seu médico, ainda mais se você estiver fazendo algum tratamento, usando medicamentos, é necessário que você converse com o seu médico a respeito, tá bom? Então, vamos aí essa receitinha que vai potencializar e aumentar, tá? Deixar você com os seios maiores. Para essa receitinha aqui, que aumenta os seios super rápido, de maneira natural, vamos precisar apenas desses 3 itens aqui, tá bom? Um copinho de aproximadamente 250 ml de leite fervente. Pode ser um leite vegetal, qualquer leite aí de sua preferência. 1 colher de sopa de feno grego. E 1 colherzinha de chá rasa de maca peruana. Muita gente ainda tem dúvida que o feno grego aumenta os seios. Por ele ser uma raiz também, que é conhecida como poeiraria mirífica. Que mantém o índice do estrogênio do corpo, tá? Um estrogênio natural muito alto, tá? Então, com isso, ajuda a aumentar as glândulas dos seios, tá? Deixa as glândulas, que os seios contém muitas glândulas de gorduras e ele dá um aumento super rápido, tá bom? Junto ainda com a maca peruana, o efeito é muito melhor ainda, e com o leite, tá? O leite também ajuda nessa produção do estrogênio. Essa misturinha aqui é fantástica para quem quer ter um aumento dos seios natural. Então vamos ao preparo. O leite já está fervendo, eu vou colocar aqui. Lembrando que você vai encontrar, tá? Esses itens aqui, o feno grego e a maca peruana, em lojas de produtos naturais ou em sites, tá? Não é difícil de achar. Porque aqui o meu já tá até acabando, eu preciso comprar mais. Então, vou colocar aqui, tá? Já vou deixar fervendo. Então, e a colherzinha rasa de chá de maca peruana. Prontinho. Agora eu vou misturar. Aqui também você pode adoçar se você quiser, tá, gente? Porque eu tenho um sabor muito forte. O feno grego, tem gente que não gosta do cheiro e nem do sabor. Até fala, algumas pessoas dizem que o cheiro fica no suor, né? Eu acho que é bem no começo, quando a gente começa a tomar. Então, depois que você misturou tudinho, vai deixar aqui mais ou menos por 20 minutinhos, até que ele fique morninho, tá bom? Deixei aqui mais ou menos 20 minutinhos. Já tá morninho, não gosto dele frio, tá? Eu acho que ele desce melhor morninho. Docei bem pouquinho, não gosto também que fica muito doce. E é apenas um copinho desse, tá? Um copinho americano desse aqui. Não coo, tá? Mas se você quiser, pode coar pra tirar as sementinhas, tá bom? Você toma mais ou menos 30, 40 minutos antes do almoço ou antes do jantar, tá? É muito bom que você tome antes das principais alimentações. Ou no almoço ou no jantar, tá? Toma uma vez ao dia só. Aí essa dica, tá? Dessa receita super natural para quem quer ter um aumento natural dos seios, tá? Sem precisar de procedimentos médicos, tá? Gente, é necessário tomar apenas uma vez ao dia, tá? Durante 30 dias. Não precisa tomar várias vezes ao dia, que isso não vai mudar o resultado, tá? Se você não gosta dessa bebida assim, você pode estar misturando suco na vitamina. Então, essa é a minha experiência, tá? Eu contei mais ou menos o meu relato.
E atualmente, como eu disse, eu não estou tomando agora, eu já tomei já tem um tempinho atrás, tá? Eu tomo a cada 3 meses, eu tomo durante 1 mês, e isso para mim já faz a diferença. E depois eu mantenho fazendo exercícios, um dia sim, dia não, com este aparelho, tá? Que eu noto resultados fantásticos fazendo esse exercício. Foi isso, gente. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like para que eu possa saber que você gostou desse vídeo, tá bom? Comente aqui embaixo à vontade, se houver dúvidas, que assim que puder eu responderei a todos. Também compartilhe esse vídeo e não deixe de me seguir no Instagram, porque lá tem receitinhas que você perdeu no canal, tem dicas, tem meu cotidiano e tem muito mais. E muito obrigada a você que assistiu esse vídeo até o final. Até o próximo!